Então, qual é o lance aqui? Foi uma dica de um velho amigo. O Hammerhead tem alguma coisa extremamente valiosa no escritório acima do bar. Tem vários caras lá. Se me virem, meu filho morre. Vou tirar eles de lá. E você se infiltra. Meu herói. Para, vai. Tá. Por favor. Enorme para guardar seus itens mais valiosos. Tipo uma criança sequestrada? Sabe onde fica esse cofre? Não tenho detalhes, mas tem mais documentos para checar. Vai procurando. Vai todo mundo de uma vez! Você faz essa dança? Até que enfim! Você amoleceu com a idade. Idade? Oh, eu tô mais velho, mas não sou velho. Você estava numa pausa pro almoço ou sei lá? Tá me deixando ganhar? Não! Quer dizer, sim. Quer dizer, não é uma competição, sabia? Rápido demais!
toma conta dele! Não dá pra não. Olha a bomba! Não! Você primeiro, Spider. Achou a localização do cofre? Não, mas estou chegando perto. E com certeza ele prendeu meu filho lá. É, falando nele, tem uma conversa pendente. Não tem saudade disso? O quê? Gente atirando em mim e você roubando coisas? Eu juro que tentei melhorar. Achei um emprego que não envolvia invasão e roubo. Até comecei a usar o moletom no fim de semana. Eu reparei que você sumiu. Deve ter sido difícil. Ainda mais com o filho. Olha só, eu tenho que ir mais longe pra encontrar ele. Me deixa ajudar. Se a gente devia trabalhar junto... Tem coisas que é melhor fazer sozinha. Algumas. Eu te ligo se precisar de uma mãozinha. Oi, MJ. Conseguiu alguma informação com aquele laptop? Ainda tô decifrando os dados. Deve ter alguma coisa logo. Legal. Enquanto isso, temos outra pista. Achamos que o Hammerhead prendeu o filho dela num cofre, mas não sabemos onde fica. Quando eu decifrar os arquivos, a gente pode combinar o meu arroz com o seu feijão. Não faz piadinha suja com isso. É difícil resistir com uma frase dessas, mas eu vou me segurar. Valeu, MJ. Me avisa o que descobrir.